vou contar uma história já. Primeiro donate, vou parar, já vou contar a história. Teve um dia quando eu era moleque no colégio, como eu falei ontem, e quem conhece, tá ligado? Eu estudei no colégio só de homem, né? E aí, quando a gente não sai na porrada e tá jogando bola, a gente tá fazendo merda. Aí um moleque virou pra mim um dia, cara, no recreio, e eu devia estar, sei lá, amassando mais algum salgado, tá ligado? Comendo mais algum salgado, depois de comer três. E aí um moleque virou, moleque, veio na minha direção, assim, eu era, sei lá, da sexta série, e o moleque do primeiro ano, grandão, assim, virou pra mim e falou: ô, irmão, ô, irmão. Aí eu falei: caralho, fudeu, vou apanhar, porque tu apanhava, mano, sem motivo, tu apanhava. Tá ligado? Já viu teu tamanho? Aí eu falei: pô, o moleque vai me chamar de obeso e vai ralar, né? Aí eu falei: qual foi, cara? Assim, na época, obviamente, eu não falei qual foi, né? Eu devo ter falado, tipo... Aí ele falou: eu vou te levar pra uma academia pra fazer submission. Submission, que é um estilo de luta. Eu fui até procurar. Submission, também conhecida como Submission Fighting, é uma fórmula de competição e um termo geral que descreve o aspecto das artes marciais e do esporte de combate que se concentra no clinch na luta solo. Não é do X-Videos que tu viu, não, doidão. Calma aí, cara. É tipo um wrestling, tá ligado? É tipo um wrestling da vida. Aí eu falei: qual é, cara? Pelo amor de Deus, cara. Pô, segue teu rumo aí, deixa eu comer aqui, cara. Porra, que submission, caralho. Café. Venho aqui criticar uma coisa que você tanto defende. Sim, ela mesmo, a punheta. Diminui a sensação de prazer, diminui a sensibilidade e favorece a palmolice, dificuldade de atingir orgasmo numa relação réa. Valeu, doutor. Diminui a sensação de prazer, diminui a sensibilidade e favorece a palmolice, dificuldade de atingir orgasmo numa relação real. Pô, cara, qual que é o ponto negativo aqui que tu tá falando? Tá de sacanagem? Bota uma camisinha nessa piroca então, tu vira um ator pornô, pô. Mais de meia hora, dificuldade de atingir orgasmo numa relação, perfeito. Sonho, de todos os moleques do chat... tem esse sonho. Diminui a sensação de prazer. Tudo que os moleques querem. Tu tiver muito prazer, tu goza em 7 segundos, porra. É igual a loja. Diminui a sensibilidade. Prefere ter um pau sensível ou um pau firme? Um pau que dura mais? Um pau que dura mais. Então você tá fazendo a propaganda da punheta no meu chat. Qual o sentido de fazer sexo se não for pra sentir prazer? Não. Ele não falou isso. Diminui o prazer. Se você tiver muito prazer, tu goza instantaneamente. Se o seu prazer for diminuído dos outros, você demora. Você tá retardando a sua ejaculação precoce, que não vai ser mais precoce, vai ser uma ejaculação normal. Obviamente que eu não tenho noção do que eu tô falando. Se você quiser mais sobre informações sobre ejaculação precoce, bosta mais pro grupo. Meu Deus. É duro demais, mano. Eu vou te falar um negócio. É muito duro. E foi gol, né? Ih! Botafogo! Ó! Oh, fala, DMLS! É o glorioso, pô! Por que ele falou isso? Alguns momentos depois... Lucas Maciel, 21 anos, ele entrou no jogo. Eu nem sabia quem era esse cara. Meteu o porra do Luiz, cara. Do Luizinho. Olha isso, cara. Meteu porra caralho, tá? Porra caralho. Cafuné. Ele gosta de você assistindo também. Assistindo apenas o rei do conteúdo. E a minha megera P da vida comigo, porque fiquei assistindo e se trai amassando os books. F total. Pô, cara, eu não consigo entender, cara. Qual que é o relacionamento de vocês, cara? A mulher de vocês, ela odeia que vocês façam qualquer outra coisa? O que é que vocês ficam fazendo com a mulher de vocês, cara? Ficam trepando o tempo todo, você só quer coelho? Porra, tá tendo simplesmente a final da conferência. Tu não, porra, não tem diálogo na casa? Fala: qual é, amor? Vou te falar um negócio. Hoje tem um basquetinho legal pra ver. Eu não tenho um momento com a minha namorada? É foda, doidão. Aproveita que tu vai sentir falta desse... Oi, quê? Isso aqui dá. Gastar dinheiro com merda. Doação de quem? Caso tem como dar uma moral. Tem, claro. Com as livres, meu Nick, Calvin, Berlino e Ferreira. Sim, sim. Isso aqui dá. Gasta dinheiro com merda. Doação. Sim. Já falei aqui, pô. Máximo do máximo respeito. O São Paulo não pode receber a Chape e Cuiabá e não sair, porra, com mais de 2 pontos, pô. Não dá, pô. Os 5 melhores do time fora. Quem são os 5 melhores do time do São Paulo que estão fora? O Miranda? O Luan? Quem mais? Arboleda? É um dos 5 melhores de São Paulo? Ih, rapaz. Acabaram com o São Paulo. Existem jogos de futebol que tu vai olhar e falar assim: tem que ganhar, tem que dar um jeito de ganhar. Quando normalmente seu time é ruim, aí o torcedor de São Paulo não entra muito nessa ponta, não. Por isso que o São Paulo acha que tem time ruim, mas vocês têm uma visão muito deturpada do seu apartamentinho do Morumbi. Você tem uma visão muito
deturpada. Quando você torce pro Vasco, você olha pra tabela e aí você olha e fala assim, Vasco e quem aqui? Sei lá, Vasco e Sport, São Januário. Aí tu vira também e fala assim, tem que ganhar. Aí o cara vai falar assim, sabe que não vai ganhar, né? Fala, irmão, tem que ganhar. Tem que dar um jeito de ganhar. E não ganha. Tu mora na Barra, meteu essa? Porra, cara, é uma analogia pra Morumbi e São Paulo, burro. Porra, pelo amor de Deus, cara. Cara, fecha a live, cara. Vai ler um livro, se informa, ganha cultura. E depois venha tentar debater comigo, amigão. Porra, você tá empobrecendo o debate, porra. Você tá empobrecendo o chat, porra. Você está emburrecendo a conversa, porra. Piada tá aqui, você tá aqui, porra. Pelo amor de Deus. Feche merda a live. Abra um livro. Ganhe cultura. Saia dessa bobagem que é a internet. Valer. Olá, Case Pinto. Obrigado. Oi, por me entreter esta noite, pois não aguento mais me estressar com o Torneiras TMJ. Quem toma 3 gols de Ítalo, caralho? O Palmeiras. Isso que dá. O Palmeiras que toma. Dá. Não, o pior é o seguinte, eu botei o Arthur de capitão, né? Eu tava com o Arthur de capitão. Então fez 8.5 o Arthur, né? Ele ia me dar 17 pontos. Aí o Bolívia falou assim, porra, Arthur de capitão é sacanagem, né? Meu Palmeiras virou bagunça. Virou bagunça, ô Bolívia. Virou. O Palmeiras virou festa. Virou festa de piroca e o Palmeiras tá fantasiado de bunda. E você não descobriu ainda. Mas aos poucos você tá descobrindo, doidão. Teu jogador tá indo pra balada, tu tá sendo eliminado pelo CRB. Só que você não descobriu, pô. O Tolima foi campeão. E aí o goleirão do Tolima acabou dando uma emocionada. E aí foi abraçado. E foi sugerido pra mim um canal que eu assistia, que é simplesmente um maluco que faz ASMR comendo. Olha esse barulhinho aqui, ó. Não tem como. Caralho. ASMR, entendeu? Porque, por exemplo, quando o Amorante tá lambendo a orelha, eu fico revoltado.